O Davi já esteve com o profeta Samuel? Sim, senhor. Na verdade, toda a família. É, nós fomos convidados para participar de um sacrifício que o profeta fez em Belém. Eu não sabia que você é ancião, Jessé. Eu não sou, rei Saul. Davi e seus soldados são descobertos entre os filisteus. O jovem guerreiro ora a Deus durante o combate com os inimigos. Na sequência, Micael intervém por eles. Ao observar o ocorrido, Shimeia afirma: "Só sei que foi provisão divina." Já em Belém, Zeruia tenta se reconciliar com Joabe. A israelita confessa ter descontado nos filhos a raiva que tinha dela mesma, por ter sido abusada na infância por seu padrasto. Com lágrimas nos olhos, ela pede ao jovem perdão. Em Israel, Davi e Mical se casam e Jessé conduz a cerimônia. "Que o Senhor Deus os abençoe hoje e sempre", diz o pai do jovem guerreiro. Então, o casal oficializa a união com um beijo. E durante a festa de casamento, Jessé revela a Saul que Davi já esteve com Samuel. A notícia assusta o rei de Israel, que relembra de momentos ao lado do profeta. E no capítulo de hoje, Davi é surpreendido com o questionamento que foi feito pelo rei israelita. Jonatas revela para o rapaz que Saul pediu sua cabeça. Ainoan fica decepcionada com Abner.